Falta o diálogo entre vocês só. Cara, pior que a gente começou, tá? Ah, então. Vamos sair. A gente conversou no dia do date de manhã, que teve o date. Vai. Ele falou, cara, eu perguntei, ele falou, cara, se você quiser fazer, ele, cara, mas eu não quero, eu falei, boa, tá ligado? Tipo, foi a única coisa que eu pedi pra ele. Eu falei, cara, seja sincero comigo. O que você quiser fazer, o que você tiver vontade de fazer, cara, fala, seja sincero comigo. E aí? Senta aí. Eu queria te pedir desculpa, na verdade. Por ontem. Porque eu acho que você não tem que fazer nada que você não queira fazer aqui dentro, tá ligado? Não quero ficar de mal estar com ninguém, não quero que você sinta mal pra minha causa aqui dentro. Não quero que você deixe fazer nada, principalmente pra minha causa. Acho que a gente conversou ontem. Eu acho que o que mais me deixou magoada foi perceber que às vezes você não tava fazendo uma coisa que você quer por minha causa. Eu tô falando isso, é a minha percepção, tá? Por minha causa. Não sei se não tivesse rolado o date, se você teria ficado com as duas, se teria acontecido essa ocasião. Não sei se isso teria acontecido. Não sei o que aconteceu pelas minhas costas. Não sei o que aconteceu no date. Uma das coisas que mais me deixou chateada ontem foi, tipo, um monte de coisa ser exposta, tipo, numa brincadeira, tá ligado? Tipo, daquela forma, tipo... E até porque vocês não finalizaram lá e você chegou e veio transar comigo, tá ligado? Tipo, isso me deixou muito magoada. Então é isso, só queria te pedir desculpa mesmo. Pra não ficar nenhum mal-estar, pra não ficar uma situação chata. Eu me envolvo e eu sou muito intensa. Então eu não quero que essas coisas que aconteceram ontem aconteçam comigo, entendeu? Eu não vou saber reagir, entendeu? Pô, ficando com uma pessoa... E aí a pessoa vai beijar a outra. Eu não sei, amor. Não sei lidar com isso. Então é melhor ficar com a minha sanidade mental, minha saúde mental é bem positiva, de boa, entendeu? Do que ficar me desgastando. Enfim. Ai, bicha. Ai, sei é lá. Isso. Ai, sei lá. Claro que pra... Eu tô aqui pensando, óbvio. Pra desenrolar da situação é importante ter uma conversa. Pensando que a gente tá vivendo, né? Um reality e tal. Mas eu também... Ai. Não, eu acordei e vi os dois juntos. Eu falei, o que é isso, gente? E tudo bem. Causo... Não, tudo bem, mas causou assim... Não causa que causou tudo pra fazer isso, né? Se você só queria sentar no Todo mundo sentindo mal pra acordar e ficar tudo certo, é tudo isso mesmo? Então, e aí seria exatamente... A ideia seria essa, gente. A ideia seria você sentar nele e acordar e ele sentar assim com ela. Só queria dar uma sentadinha, porque ele me intimou. Aceitei a intimação, retribuí a intimação. Iríamos viver lindamente uma sentada, uma suíte máxima. Acabou chegando aqui, vida que segue. E pronto. E essa é essa vibe. Se ela tivesse assumido as picas que ela fala. Que a minha vontade de falar é isso. Só que aí eu fico pensando, vou gastar a minha energia para falar o óbvio? Pra o Gabi, a gente pode contar os detalhes. Vá. Vocês enxergavam a casa? A gente enxergava a casa. Uhum. Ele, eu e Marina pegamos a taça, brindamos... Brindamos a casa. A casa. E, do nada, o bagulho começou a esquentar, véi. É. Ele tirou o short. Peladão. É. Ela tirou o top. Eu tirei a parte de cima. Mari baixou o biquíni. Ai, que eu tava... É que eu ninguém, tava... Ninguém, zero culpa. Nem lembrando da existência de seu ninguém. Uhum. A gente entregando OnlyFans, Privacy Close. Cara, ele se soltaria muito mais se ele não tivesse se envolvido nesse bololô. Nesse bololô. E posso falar? Certeza que ele tá arrependido. Com certeza. Com certeza. Cilada Proções.